casa é muito eficiente. Mal chegou e já acabou a gente. Ele é quase da lente, só que tem que ser durante. Confiante, atraente, elegativo, inteligente, legal. Vovó, aposto que ele ama as crianças. Ele vai nos proteger, né? É melhor você tomar mais cuidado, Franquinho. Sim. E você, mocinha, pra casa, vamos? Não, espera. Que é